Agora sim, estamos ao vivo em definitivo. Apito árbitro. Belete. Isso, Fabiano. Pra cima deles. Robinho. Perigo, a zaga tá atenta. Se quiser pode arriscar daí. Martins. Luiz Martins cantou. Prepara-se para a cobrança. Pro gol. Tiro de meta. Rama. Refresca até pensamento. Isso, Fabiano. Tentou o lançamento. Robinho. Olha o perigo. Didão. Yeah. Tiram. Yeah. Olha a chance. Cruzeiro, quem é que pula? Toca de cabeça. Carrinho na bola. Vida. Posição boa! Belo desarme. Desce aí. Tem muita habilidade, sabe o que faz com a bola. Toma a bola. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Se livra bem da marcação e faz. Confira comigo no replay. Andy! Tô vindo com tudo pra cima. Recomeça o jogo. Que bola. Joga muito, se deixar ele jogando, vai na cara do gol. Bem o ataque nesse lance. Ricardinho. Chega firme. Isso, Fabiano. Fica na marcação, vai entortar. Deu rebote, tiro de canto. Vai cobrar um escanteio, olha aí, quem sabe agora.
Tenta o chute. Roberto Carlos. Maurinho. Olha o perigo. Cabeçada. Bolão. Yeah. Cleberson. Com. Bom cruzamento. Olha, golaço, que golaço, gol! Que belo gol! Mas o que é? Abusa do talento. Quando a fase é boa, dá tudo certo. Tá lá. Maurinho. Quem sabe agora? Cruzamento. Fim do primeiro tempo. Os jogadores vão para o intervalo. Tá valendo, vamos lá. Pode passar no guarda dominado, se perde primeiro, não segura ele não. Mas ela não consegue afastar, o lance é bom. Que defesa! Andy. Cabeceu, pro gol. Parece muito duvidoso. Maurinho. Que golaço, incrível. Placar parcial 2-1. Confira comigo no replay. Afasta como pode. Emerson. O segundo pau. Tira a zaga. Chega duro. Tira. Cabeçada. Que mentira! Tá lá, no fundo da rede. Eles buscaram empate na raça.
confira comigo no replay. Tá lá, que jogador. Pra cima deles. Robinho. O ataque é bom, quem sabe agora? Lateral. Andy. Vieira. Roberto Carlos. Vai invadir a área, olha aí, quem sabe agora. Luiz Marcos Campeão. Olha o perigo. Incrível gol. É, craque de bola. Acima deles. Que golaço, bem ao seu estilo. Você conferiu? Que jogador. Cadê o gol? Mete para escanteio. Prepara-se para a cobrança. Domina a bola. Beleto. Escora de cabeça. Luiz Fabiano. Olha o gol, olha o gol. Que beleza. Que tiro. Quando a fase é boa, dá tudo certo. Luiz Fabiano. Sozinho. Fábio Costa. Emerson. O time parte para ataque. É falta. Pires. Didão. Toca de cabeça. Cleberson. Dudu. Vai driblar.
Dubus. Diz isso que não tá impedido não, vai na cara do gol. Não tem brincadeira com ele ali não. Teve dois nesse impedimento. Robinho. Carrei na bola. Andy. Olha o perigo. Que bola. Belo desarme. Faz o dever de casa e vence bem. E agora você fica com os números e a análise final do jogo. Eles venceram porque jogaram com raça. Muito obrigado, Júlio, pela sua participação. É, foi um jogo bastante emocionante. Gostaria também de agradecer ao Fábio e ao Júlio pelos comentários. Nós encerramos a nossa transmissão por aqui. A você, muito obrigado. A gente se vê. Até lá. Lobo, um caso de amor com você.